A exportação de vinhos portugueses para a República Popular da China cresceu durante o ano passado 93% em valor acumulado e mais de 140% no volume de garrafas vendidas, mas nem todo o vinho que chega ao continente é igual. A China é vista cada vez mais como um dos mercados do futuro, mas para os pequenos produtores portugueses, mais do que apostar na quantidade, importa afirmar Portugal como um produtor de qualidade. Esse é, de resto, o desafio a que se propõe a Portuguese Top Wines. A empresa abriu recentemente um escritório e um armazém em Macau com o intuito de dar a conhecer o espaço da grande China o que de melhor se faz em Portugal em termos vitivinícolas. A China é imensa. Mesmo apesar dos nossos vinhos serem vinhos para mercados de nicho, um nicho na China é sempre um valor elevadíssimo, não é? Portanto, claro que sim. A empresa reuniu os melhores vinhos de mais de uma dezena de pequenos produtores de várias regiões de mercados de Portugal, com o intuito de dar a conhecer junto dos consumidores do maior mercado do mundo os melhores néctares que se fazem em Portugal. Durante 3 dias, os vinhos de produtores como Paulo Laureano, a herdade do Arrepiado ou da Companhia Domingos Damasceno de Carvalho, percorreram 3 das maiores cidades do sul da China, com o objetivo de conquistar adeptos por estas paragens. Zhuhai recebeu a primeira iniciativa e ontem foi a vez de Macau provar alguns dos melhores vinhos portugueses. Para os responsáveis pelos vinhos da herdade da Comporta, os primeiros resultados do périplo pelo Oriente deixam boas indicações e grandes expectativas. Então, Macau é a base. Portanto, sai de Macau é um ponto importantíssimo porque sai daqui para os outros lados. E, portanto, nós temos que fazer bem o trabalho de casa. E o trabalho de casa é fazer bem Macau e pôr as pessoas a conhecerem os vinhos, a apreciarem os vinhos e depois daí, então, damos uns passos seguintes e esses passos é a China e Hong Kong. Depois de Zhuhai e de Macau, hoje foi a vez de Portuguese Top Wines dar a conhecer em Hong Kong o melhor que se faz em Portugal. Entre os vinhos esta tarde degustados na vizinha Raia, que estão designações premiadas internacionalmente, com um valor de mercado que oscila entre as 200 e as 1.300 patacas.